Derek Salles, diretamente do litoral paranaense, soldado forjado em aço. Dificuldade faz parte, mas vitória é meu sobrenome. Queria agradecer a meu pai, Emerson Toco, Jean Panqueca, Academia Vini Esportes, confiou no meu legado. O trabalho não para, é a batalha. 994, nasceu mais um soldado. Pronto pro combate, é guerreiro preparado, iluminado por Deus. Sonhador desde o começo, caráter, força de vontade. Veio do berço, caí, me levantei. Dificuldades passei, tô forte igual um sensei. Vitória aqui é de lei. Obrigado ao meu pai, todos que irão torcer. E quem Deus acreditou, vai ter que viver vencer. Eu tô pronto pra guerra, enfrento o que vier. E tudo que eu passei, fortificou minha fé. No começo dessa jornada, encontrei alguém que quis confiar no meu sorriso, pra me fazer sorrir. Me mostrou essa rosa, me ensinou o caminho pra mim chegar até aqui, não me ferir com espinho. Desde então, tenho honrado, fortalecer até o final, dar orgulho pros meus irmãos, esse é o principal. E eu vim do litoral, onde sofrimento é duro, e tudo que eu passei me tornou hoje maduro pra saber esperar a vitória chegar. E se ela não vier, Deus me ajuda a buscar. E eu vim agradecer a cada um que ajudou, fortaleceu meu caminho e sempre acreditou. Emerson Topo, Gia Panqueca, muito obrigado. Academia Vini Esporte confiou no legado. O trabalho não para, cada luta é uma batalha. E eu só volto pra casa com a vitória na mala. Eu, meu pai, meu time, em busca da vitória. Esquece o sofrimento, hoje o foco é na glória. Derek, muito prazer, soldado forjado em aço, preparado pra vencer. Derek, derrota some, dificuldade faz parte, vitória é meu sobrenome. Derek, muito prazer, soldado forjado em aço, preparado pra vencer. Derek, derrota some, dificuldade faz parte, vitória é meu sobrenome. Vitória é meu sobrenome. Muito prazer. E aqui em Pontal do Paraná, estamos mais uma vez a TV Paraná incentivando e promovendo o esporte. Porque esporte é vida, esporte é saúde, esporte é lazer. Hoje estamos com esse grande atleta, lutador, Derek Salles. É da cidade, é de Pontal, é filho de Pontal, é do estado do Paraná, é bicho do Paraná, é gente nossa e nós estamos aqui. A TV Paraná, ao lado do povo, está aqui o Derek hoje, está lutando, está com o seu cinturão, está com o Alex aí, está com o pessoal, surfista passando aqui, a praia deserta, meio frio, mas os surfistas estão treinando. E o Derek vem aqui, garotinho, com o seu cinturão. Derek Salles, 22 anos, filho de Pontal do Paraná, e se preparando para mais uma luta, Derek. Conta essa história bonita, vitoriosa, porque eu digo com muito orgulho, gente. Esporte é vida, esporte é saúde, esporte é lazer. Que bom te conhecer pessoalmente, e parabéns, né? Parabéns aí, dando exemplo aí de um grande, um jovem já, concretizando seus sonhos. É isso aí, comecei faz pouco tempo, acho que uns 2 anos e meio. Comecei por gosto mesmo, achei que não ia dar em nada, mas comecei a ganhar uma, outra e outra. Não parei, não perdi ainda, tô invicto, né? Consegui ganhar o cinturão, sou brasileiro. Isso que eu ia perguntar pra você. Passada. Bonito cinturão que vocês estão vendo aqui, um cinturão. Conta um pouquinho dessa história, desse cinturão aqui do CMTB 2015, Confederação Brasileira de Muay Thai, né? Isso é a palavra certa? Muay Thai, né? Muay Thai. Conta um pouquinho dessa história vitoriosa, Derek. Então, eu tava treinando em Curitiba, né? Comecei treinando aqui, mas daí tinha que melhorar cada vez mais. Fui pra uma equipe boa, Evolução Thai. Comecei a treinar lá, surgiu a oportunidade de competir, o Sul Brasileiro de Muay Thai, entrei, fiz 3 lutas, um GP de 3 lutas, venci as 3 por nocaute e me consagrei campeão em São José dos Pinhais no final do ano, agora de 2015, e sou o atual campeão Sul Brasileiro de Muay Thai. Foi uma experiência boa, deu tudo certo, minha equipe me ajudou, meus professores, Jean Panqueca, Emerson Toco, a equipe, o dono da equipe, mestre André Dida, uma das melhores equipes do Brasil, está em franca ascensão, tem tudo para ser uma das melhores do mundo e faço parte dessa equipe, né? Olha, gente, campeão sul-brasileiro de Muay Thai. É isso, né, gente? Olha, é um orgulho, é filho de Pontal do Paraná, é gente nossa, é do nosso estado. Tá aqui agora mostrando novamente. Agora conta outras competições também. Você tá vislumbrando o MMA, isso, garotinho? Pô, a intenção é essa, né? Partir pro MMA, treino de tudo, treino boxe, treino jiu-jitsu, na equipe Aliança, Serginho Moraes, Curitiba. E treino de tudo, boxe, Muay Thai, jiu-jitsu. E a intenção é essa, ir pro MMA, começar os treinos, as lutas aí. Quem diz, quem sabe chegar no UFC aí,
Vim pra Pontal daí com o cinturão. Com certeza, e vem com certeza. Tem objetivo e tem seus sonhos também, isso é muito importante. Tem um jovem, um exemplo pra gente. E eu pergunto a você agora, meu caro Derek, vamos falar assim, quem que está te apoiando aqui? Não é fácil, né? Eu quero falar com teu papai daqui a pouquinho, não é fácil também. Tá te apoiando, uhum. O Alex, né? Alex, isso, aquele abraço. O grande esportista aí, o Homem é Fera também vai falar daqui a pouquinho com a gente, né? Isso é importante. Ao lado dos grandes homens tem também as grandes mulheres, tem os grandes papais, os grandes homens também, o papai e a mamãe. Esporte é isso. Quem está te apoiando aí pode falar, queremos divulgar também. Pois é, então, o apoio, poucos apoiam, né, nos tempos que nós estamos aí, o país está em meio que uma crise, todo mundo fala em crise, mas eu tenho apoiadores, tenho o restaurante Fortaleza, sempre que eu vou competir me apoia, me ajuda nessa inscrição, tudo. Grande família maravilhosa, quero mandar um abraço ao vereador Osni Ceará, hein? Família maravilhosa do restaurante Fortaleza. E o vereador Osni Ceará também, que me ajuda, toda vez que eu vou competir ele me ajuda, pá, me ajuda. Legal. Quem mais? Tem mais alguém? Vamos, vamos também falar, quem quiser patrocinar, entre em contato com vocês também, né? É, quem quiser entrar em contato lá, pode ir no Facebook, Derek Salles. E estamos abertos a propostas, né? Tudo que vim para melhorar, para ajudar, nós estamos querendo conversar, quiser conversar. Só entrar no Facebook lá, Derek Salles e... Olha, vou dizer uma coisa pra você, Derek. Pessoal, ajude, a gente vai falar, vai passar o telefone aqui, vai estar o Derek Salles no Facebook também. Uhum. Vamos ajudar, gente. Porque esporte é vida, é saúde, é lazer, né? Nesse mundo tão louco, nesse mundo tão violento, nesse mundo cheio de tantas notícias ruins. Tem notícias boas aqui em Pontal do Paraná, tem esporte sim. E nós vamos incentivar também outros segmentos de esporte, além do Muay Thai, o surf, o futebol, o voleibol. Enfim, nós estamos aqui pra isso, a TV Paraná junto com o povo. Derek, quer desejar um sucesso pra você, deixo você à vontade com as suas considerações finais e sucesso na sua caminhada, garotinho. Certo. Ah, eu queria agradecer a você pela oportunidade de incentivar e demonstrar o que a gente faz. Sou filho de Pontal, que nem você diz, saí daqui, não tenho vergonha nenhuma de falar que sou de Pontal. Orgulho dessa cidade maravilhosa. Fazer o quê, né? Estamos daqui, vamos levar esse nome até onde a gente conseguir. Queria agradecer a minha equipe, Evolução Thai, a equipe de Jiu-Jitsu Alliance, a galera Ponta Firme, atletas de alto nível. Um dos melhores atletas estão lá, o que tem de bom no Brasil em luta está lá. Queria agradecer a todos, meus treinadores, meu pai que me apoia 100%. E é isso aí, galera. Conforme for, mas daqui a um tempo aí nós vamos estar na televisão já. Com certeza, mais títulos assim, porque esporte é vida, saúde é lazer. Não canso de repetir com muito orgulho. E tamo junto em incentivar e promover esse esporte paranaense. Valeu, gente. Valeu. E nessa paisagem linda aqui no litoral paranaense, estamos na Praia de Leste, um balneário dessa cidade maravilhosa. Estou com o pai dele agora, com o pai do campeoníssimo, o Derek, o Alex Lice. Além de ser pai, incentivador também, né? Isso é importante, estar ao lado do filho incentivando a praticar esporte, hein, garotinho? É verdade. O Derek, ele tem um talento para a luta aí. Vários professores falaram desse talento, incentivaram a gente foi atrás e estamos em busca do sonho dele, até mesmo conquistou o cinturão de campeão sul-brasileiro de Muay Thai amador. É importante isso, ele já frisou com a gente, mas é bom você falar mais uma vez. Ele está no Muay Thai, mas está vislumbrando o MMA. Sim, ele está treinando várias modalidades, entre elas boxe, capoeira, jiu-jitsu e Muay Thai, porque a intenção é buscar o MMA, ser lutador de MMA. E você, porque o pessoal está vendo nas imagens aí, você também treina o filho. Além de ter, claro, os treinadores, você incentiva e treina junto também. Sim, sim, eu sou professor de capoeira, treino junto com ele, mas tem a equipe Evolução Thai, a equipe de Jiu-Jitsu, a Alliance, que treina ele. Mas treino junto e incentivo, sim, com certeza. O filho é meu orgulho aí e a gente está sempre buscando mais para realizar esse sonho dele, que é ser um lutador profissional de MMA. Alex, eu queria falar pra você como pai, a gente vê isso no futebol também, no teu caso, teu filho aqui, o Derek, tem que ter patrocinadores, você tá buscando, tem que ter patrocinadores também, não é fácil, o esporte tem que praticar, esporte é vida, esporte é saúde, esporte é lazer, mas não é fácil também. Como é que são os patrocínios? Vamos deixar um telefone se você quiser, pra também trazer, buscar, não só aqui da cidade de Pontal do Paraná, de Curitiba, região metropolitana, de outros estados até, enfim, um patrocinador aí que ajude também seu filho, né? Sim, a parte de patrocínio é uma coisa difícil pro atleta, ainda mais quem está começando. A gente enfrenta dificuldades porque tem vários campeonatos que a gente é convidado aí
ele é convidado a participar e a gente não tem um lado financeiro que dê a estrutura para a gente ir até esse campeonato. Então é difícil, a gente precisa assim, do patrocinador para ajudar na suplementação, dieta, entre outros, aí, material de trabalho, material, equipamento de trabalho. Então é complicado. O pessoal que estiver assistindo, que se interessa, gosta de luta, gosta dessa parte que está em alta agora, que é o MMA, quiser patrocinar, a gente tem o telefone, tem Pode passar, a gente vai deixar aqui embaixo no caracteres, pode passar, a gente vai passar aqui. O telefone é 8490-1535. E você fala direto com você. Sim, direto comigo, ou vai falar também com o Derek. Esse telefone é o telefone que a gente usa para trabalhar a parte dele de luta. É o WhatsApp também, de repente? Isso, é o WhatsApp também. Repita por gentileza, meu amigo. É 8490-1535. Ou pode encontrar ele também pelo Facebook, Derek Salles. Você já encontra lá, você pode falar pelo bate-papo, ou até mesmo comigo, Alex Lício. Procurou Alex Lício lá no Facebook, você já vai ver a foto lá da gente treinando, com o Vanderlei Silva até no perfil lá com a gente, numa foto. É facinho de achar a gente no Facebook. É sofrimento, hoje o foco é na glória. Derek, muito prazer, soldado forjado em aço, preparado pra vencer. Derek, derrota some, dificuldade faz parte, vitória é meu sobrenome. Derek, muito prazer, soldado forjado em aço, preparado pra vencer. Derek, derrota some, dificuldade faz parte, vitória é meu sobrenome. Vitória é meu sobrenome. Muito prazer.